O vídeo sobre Búzios também foi dividido em duas partes. E se você ainda não viu a primeira parte, entra nesse card aqui em cima. Mas antes, se inscreve no canal, deixa seu like, comenta, compartilha e vou deixar também o nosso Instagram, que tá aí na tela. Tem muitas e muitas fotos, beleza? Então, roda aí a vinheta. Tomamos o nosso café da manhã e agora vamos partir para mais um passeio de barco, de novo. Se vocês não viram o outro passeio de barco, temos vários passeios de barco. Eu vou colocando na sequência nos cards aqui em cima, para vocês curtirem aí também. Enquanto isso, vou mostrar o caminho, um pouquinho da cidade de Búzios, até a nossa parada, até o nosso ponto de encontro. Já estamos aqui no nosso ponto de encontro e paramos um pouco aqui para dar uma admirada na estátua, que é aquela estátua dos três pescadores, muito famosa aqui também. Tem a parte da arquitetura, nessa parte da orla aqui tem a parte da arquitetura, umas casas muito antigas que também são muito bonitas. Passamos de carro aqui ontem à noite, fica tudo iluminado, bem legal também. Mas de dia acaba sendo mais bonito. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês aí com mais calma, né? Vocês viram aí o caminho que eu mostrei no carro, mas agora eu vou fazer umas imagens mais paradas aqui para vocês admirarem essa arquitetura que é muito bonita. Ó, pessoal, vai vendo, vê se é fácil, ó. Carrinho, bolsa de bebê, Telzinho aqui do lado, dando a mão. A Natália, ó, no canguru com a Lavi. Não é fácil não, mas vale muito a pena. Já fizemos o check-in, estamos aguardando aqui só a embarcação manobrar e parar aqui pra gente embarcar. A embarcação vou mostrar pra vocês agora, vou virar a câmera aqui. Olha lá, a embarcação é aquela lá no fundo. E a hora que estacionar mais próximo aqui, nós vamos fazer várias imagens dela, muito top mesmo. A nossa embarcação chegou, é essa aqui atrás, vocês viram aí pela imagem mais do fundo, mas vou mostrar mais de perto para vocês. Vamos embarcar e acompanha a gente aí que está muito top. Nem esperávamos por uma embarcação desse tamanho, muito legal mesmo. Agora sim, estamos entrando, embarcando aqui. Olha lá o pessoal ajudando. E aí, beleza? Vambora! Mesinha, cadeira, não quer mais nada, né? Não aceito nada menos que isso. Olha lá, não aceita nada menos que isso. Conhecido como a Praia dos Ossos, porque aqui se encontra muitos ossos de baleia. Como a embarcação é grande, então fica muito mais fácil
de você ficar mais reservado. No caso, tem algumas mesinhas onde você fica, você e sua família, e acaba sendo mais tranquilo, até por conta do que estamos passando aí na pandemia, né? A embarcação aqui também disponibiliza de espetinhos. É, isso daí é tudo à parte, tá? Olha lá, vou até entregar o meu aqui, eu pedi 4. São 4, isso? Aí a gente entrega o cartãozinho, que pega ali no bar ali da frente. E aí ele já te entrega os 4 espetos. E vamos matar a nossa fome. Valeu! Que delícia! Vamos subir comer? Continuamos aqui com o nosso passeio, está muito confortável, a embarcação é muito boa e a nossa próxima parada está por vir e nós vamos conversar com o Sebastião, onde ele vai explicar todos os passeios, todas as pausas que a embarcação faz para vocês ficarem por dentro de tudo. Bom, o passeio, o roteiro original, são 3 paradas de 30 minutos para mergulho. Primeira, na praia de João Fernandes e João Fernandinho, onde temos o maior parque de corais da região dos lagos. Segunda parada, na Ilha Feia. Terceira parada, na praia da Tartaruga, que é a praia com a água mais quente da Península Buziana. Aí tiramos fotos debaixo d'água com os peixes, alimentamos os peixes. Segunda parada, tem fotos debaixo d'água também e cobrimos todo o passeio do turista com fotos aqui em cima do barco. Aqui temos serviço de bar, aqui temos vendemos cerveja, refrigerante, água, caipirinha, caipibotica, temos espetinhos também. Passeio musicalizado o tempo todo, tem uma pista de dança aqui na frente, às vezes o pessoal fica dançando. A Libertas, esse catamarã sai uns 365 dias do ano. Temos essa embarcação para 220 pessoas, nesse momento limitada aos 50%, sempre cumprindo os protocolos, e temos Flexiboat para 50 pessoas, com um passeio de 4 horas, com uma capacidade de 50 pessoas, nesse momento da pandemia, limitada para 25 passageiros. Estamos preparados agora para fazer o nosso mergulho. Natália está com um pouco de medo, mas vai dar tudo certo. Pessoal, primeira parada a gente faz na praia de João Fernandes, tá? Por que tem esse nome? Pessoal, João Fernandes é uma praia que a primeira pessoa quem colonizou essa área foi João Fernandes. Eram os senhores de escravos, né? Então tem esse nome devido a ele. Tá? João Fernandes, João Fernandinho, tem esse nome por conta dessa pessoa que era um senhor feudal e deu origem a toda essa parte. Ele era um senhor de escravos, então deu esse nome. Por isso que tem esse nome João Fernandes, João Fernandinho. Beleza, pessoal? Nossa segunda parada, ela acontece na Ilha Feia. Independente do nome, galera, nada de feio tem, tá? Cara, é uma praia sensacional, uma ilha sensacional. Ela só tem esse nome porque a gente tá histórica, tá? O pessoal olhou pra ela assim, nossa, que ilha feia. Mas a partir do momento que a gente para e se depara com ela, é uma coisa maravilhosa, galera. É a segunda parada do nosso passeio, tá? Local incrível, pessoal, incrível. As pessoas que param lá, tiram foto, gostam do local.
De feio só tem nome. E a beleza? Última parada? Cara, a última parada a gente sempre concretiza na praia da tartaruga, tá? Todo mundo pergunta, ah, tem tartaruga? Não, pessoal, não tem tartaruga. É simplesmente o formato da praia, tá, pessoal? É sensacional. As pessoas que passam ali se encantam pela beleza de Búzios, entendeu? Então a gente para ali cerca de 20, 25 minutos, fazemos fotos, fazemos mergulho. Hoje, infelizmente, por conta do vento, a gente não conseguiu estar fazendo essa parada, a gente está fazendo uma parada alternativa, que é na Praia da Azeda, tá? Ah, por que essa praia se chama Azeda? Cara, nada a ver. Porque tem umas frutinhas ali que as pessoas costumavam consumir e são um pouco azeda. Então ficou esse nome. Beleza, pessoal? Mas uma praia sensacional, incrível, deliciosa, maravilhosa. Cara, todo mundo que para nessas paradas ficam impressionados, tá? Não é uma, não é duas, são relatos nacionais, internacionais e tudo mais. Beleza, galerinha? Ó, fica meu forte abraço pra vocês, tá? Diz que quiserem conhecer a nossa cidade, nosso passeio, procura Náutica Tour, tá? Profissional e excelência em trabalho. Beleza, galera? Fica com Deus, tá? Tamo junto. É uma das melhores embarcação de Búzios e a única de Búzios, que é o catamarã, para 220 passageiros. Total segurança, tripulação nota 10. E o barco tá indo pro lado. Aí vai bater esse barco, cara. Vira, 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 vira. E o nosso passeio chegou ao fim. O passeio foi extremamente bom, gente. Vocês viram aí que a embarcação é top. Toda a tripulação super atenciosa. O pessoal que explicou aí, explicou direitinho. Vou deixar o contato deles aqui na descrição do vídeo, tá bom? Entra lá, pode conversar direto com eles aí, que você não vai se arrepender. É um... acho que é um, acho não, né? Tenho certeza. É o melhor passeio de barco aqui de Búzios. E agora, não acabou não. Nós vamos continuar. Vamos pegar uma praia aí, que o Theo tá louco pra dar um mergulho. Estamos encantados com a Orla Bardot, que fica aqui em Búzios. Esse nome leva por conta de uma atriz que ficou mundialmente famosa em 1957, uma francesa. Graças a ela, o mundo teve o prazer de conhecer a beleza exuberante e sem igual de Búzios. Em pleno verão de janeiro de 64, Brigitte Bardot veio para o Brasil, mas veio na cidade do Rio de Janeiro. O assédio de repórteres e paparazzi deixaram a atriz enlouquecida. Aí ela decidiu procurar algo mais tranquilo e se hospedou na casa de Bob, um amigo que morava aqui em Búzios, e assim tornando a cidade muito conhecida. Por isso dessa estátua. E aqui na região de Búzios tem muitos locais que você só tem acesso a barco. E aqui onde eu estou é um barco táxi. Você espera sentadinho aqui e pega um táxi até esses locais. Aqui agora é o fim da Orla Bardot, que fica pra cá, pra trás. E o início da Rua das Pedras. Olha aí. Dá para você identificar já pela diferença aqui paralelepípedo e ali as pedras que formam jus ao nome desta rua. E caminhando pela orla,
eu vi alguns fiscais que abordavam as pessoas que estavam sem máscara, pedindo para elas colocarem. Isso é bem legal. Estávamos passeando aqui na Rua das Pedras, a Natália encontrou um lugar bonito e estava escrito creperia, nós gostamos de crepe, então decidimos parar e o lugar muito bonito e já chegou nosso crepe aí. Ó. E queijo orégano. É aqui. Abre aí pra poder comer dentro. Olha aí, nosso crepe. Bom, pessoal, vocês viram que acabamos indo na Orla Bardot e não na praia, mas foi uma bela escolha porque o lugar é maravilhoso. Como vocês viram na imagem, tem muita coisa para se fazer aqui. Com certeza nós vamos voltar porque 2 dias apenas foi pouco. E quero agradecer aí quem curtiu esse vídeo até o final. Eu e minha família toda, que estamos aqui na pousada agora, curtimos demais, demais, demais. A Natália amou essa cidade. Nós vamos voltar para fazer um conteúdo com mais interação, com mais conteúdo e mais dicas para você dessa cidade logo, logo, pode ter certeza. Eu quero me despedir e até o próximo. Se você curtiu, deixa seu like, se inscreve aí no canal, ativa o sino. Também tem o nosso Instagram, tem muita coisa legal no nosso Instagram. A gente está fazendo bastante Reels, nós optamos por fazer algo diferente no Instagram, que às vezes as pessoas de blog de viagem não faz, mas nós estamos fazendo bastante Reels, tem muitas fotos. Curte lá, compartilha, comenta, envia para as pessoas para conhecer a gente, beleza? Brigadão e até o próximo. Tchau!